Olá a todos, eu tenho duas coisas para vos dizer. Recebi o Lenovo Zuco Z2, eu encomendei de propósito porque tem uma performance igual ou superior ao Samsung S7. É um atual smartphone em que é o flagship da marca Samsung e eu fiquei bastante curioso por saber que um smartphone deste preço consegue ter uma qualidade ou uma performance tal e qual ao Samsung S7. Outra coisa que eu tenho para vos dizer é que aprendi na vida que devemos festejar todos os pequenos passos que damos. E se nós fazemos isso, a festa torna-se um hábito. E hoje, o que eu tenho para festejar é os 7 mil subscritores, graças a vocês. Vocês têm subscrito e têm feito uma grande adesão, têm adorado os vossos comentários e pronto, e são vocês que tornam isto tudo possível, portanto, muito obrigado, está bem? Então vá, bora lá ao unboxing e vamos ver o que isto tem para dar. Vamos ao unboxing, abrindo a caixa, o que é que temos? Já vi que tem aqui alguns plásticos para ajudar-nos a tirar o smartphone, vou já tirar. Temos aqui o Lenovo à primeira mão. Já agora fazemos um zoom para ver mais ao pormenor como é que ele é. Parte baixa, vi que aqui Type-C e aqui de lado não tem mais nada. Pronto, tudo bem. E vou já agora ver se tem bateria. Olha, pô, tem. Já deixo aqui a ligar. Fica aqui a trabalhar. Ou seja, entretanto, vamos vendo o resto. Aqui já vi que tem mais um acessório para podermos puxar bem a caixa. Por acaso está tudo bem pensado, já vi que sim. Depois tem aqui, isto é para vocês tirarem com o vosso cartão de rede. Portanto, vocês terem da vossa marca. Vocês de lado abrem e tirem o vosso SIM. E aqui o que é que tem? Tem aqui mais os manuais de... Já vi que isto está em inglês. Tá? E este aqui... Também aqui tem mais aqui um papel, portanto, temos aqui as instruções e aqui uma garantia de certificado do smartphone. Tudo bem? E agora o que é que posso ter mais? Tenho aqui o cabo, transferência de dados ou para carregar o smartphone. Entretanto, ele já ligou. E temos aqui, já agora, o adaptador da Europa. Neste caso já vem, há uns que nós temos, vem da China e que nós temos que pôr o adaptador, este já vem da origem. Já vem da origem da Europa. Boa. É só ligar os dois e carregar o smartphone. Pronto. Acho que está tudo feito. Unboxing feito. Fiquem para ver os próximos vídeos que eu vou fazer. Como sabem, eu costumo fazer primeiras impressões, análise completa e as 5 coisas que eu mais gosto ou menos gosto, ou as 5 coisas mais positivas e negativas deste smartphone. Fiquem para ver. Até uma próxima.